Não perca na TV Belas. Para todos que vieram aqui ao campo, né? Viram o jogo, viram que a equipa adversária montou um bloco defensivo que nos dificultou muito. Mas como temos jogadores experientes que treinam bem, conseguimos dar a volta a isso. Okay? E agradecer, né, o esforço dos nossos jogadores, não tem sido fácil. Né? O objetivo da equipa é ganhar essa competição. Se bem nós começamos mal, estamos a recuperar os focos. Viva as emoções do futsal com a TV Belas, numa organização da Associação Provincial de Futebol de Luanda.